macumba lele, macumba lele. Eita basezinha, eu vou raidar você. Macumba lele, macumba lele. Eita basezinha, eu vou raidar você. Macumba lele, Platin. Começando aqui mais um vídeo de Leste, galera, continuando o vídeo de ontem. Lembrando, Platina, esse vídeo aqui é continuação do vídeo de ontem, viu, Platina? Então, se você não assistiu o vídeo de ontem, vou deixar o link na descrição do vídeo aqui, tá? Corre lá assistir, pra você que quer entrar no servidor aí, Platinovski. Eu fui lá na base, galera, só pra poder dar uma olhada, ver se o cara não ficou online, né? Consertou a base, alguma coisa assim, pra me ver se ia aumentar a quantidade de bomba, né? Mas, aparentemente, os Platinovski estão dormindo e vão acordar na praia, né, tropa? Galera, só lembrando vocês, tá? Começou ontem aí o servidor solo ou duo, tá bom? É, se você não assistiu o vídeo de ontem, mais uma vez eu vou repetir pra vocês, Platinovski. Deixei o link na descrição do vídeo aí, tá? Assiste o vídeo pra você saber das regras do servidor antes de entrar, tá bom? Depois que entrar no servidor, não adianta fazer cagada. Vai tomar banho e não adianta ficar chorando, bem? Vai ficar chorando à toa, Platinovski. Você vai tomar banho do mesmo jeito e não vai ser desbanido de forma alguma, tá? Sai daqui, zumbi desgraçado. Vai acabar o resistor e eu tô preso aqui dentro, meu Deus do céu. Socorro, bem! Galera, lembrando, tá? Pra você que não é inscrito no canal também, já se inscreve, deixa seu like. Platin! Platini! Já tentou colocar 4x hoje na crossbow, Platinovski. Bom, galera, olha só. Veio o peitoral de titânio, que é isso? Muito bom, tropa. Galera, eu tô fazendo o seguinte. Vou formar uma sala de cartão roxa e azul, né, tropa? Porque pode vir bomba. Pode não, sempre vem bomba, né? Então, quanto mais bomba eu conseguir, tropa, enquanto isso tá queimando a forja lá, tá, galera? As forjas já estão queimando sulfur. E enquanto queima lá, galera, eu vou ficar farmando sala roxa e azul pra pegar bomba, tropa. Se eu conseguir duas ou três C4, é duas ou três C4 a menos pra mim fabricar. Então é menos luz pra mim gastar, né, tropa? E eu tenho que raidar aquela base que eu marquei lá no começo do servidor, que eu falei pra vocês no vídeo de ontem, tá? Então já já vou começar a farmar também. Como eu falei pra vocês no vídeo de ontem, esse vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês um pouco mais pra frente aí. Eu vou mostrar pra vocês, galera, farmando como que eu farmo tão rápido, tá? Tão rápido não, né, tropa? Demora um pouquinho. Mas como que eu farmo, né, galera? De um jeito sem ficar com preguiça, né, Platinovski? Porque como eu falei pra vocês, galera, agora eu tô voltando a animar, né? Platin! Animadinho, Platin! Ih, ó, Platin! Ai, Platin! Liberadão, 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 toma 17. Chuva de 8, meu Deus do céu, liberadão. Oxi, recarregando, toma, cuidado, galera. Socorro, liberadão, morreu com a bosta. Platin! Respeito o Alpha, bem. Pode dar liberação, Platinovski. Volta pro lobby, vai. Eu sei que você tá nervoso, Platin. Perdeu todo o seu loot, né? Calma, Platin, calma-se. Olha, cartãozinho roxo. Agora que foi da liberação, coitado. Deve ter pensado, o Alpha vai deixar meu loot no chão, porque o Alpha é gente boa, bem. Platin! Já tomou seu prejuízo hoje, Platinovski? Eu já sei, Oxi, nossa, pai, onde foi que ele conseguiu isso, tropa? Epa, tem um cara vindo de planador ali, ó. Deve estar armado. Celeiro, bem. Celeira, celeira. Cadê meu cavalito? Será que já dá pra chamar o cavalo? Cavalo, cavalo, cadê você, meu Deus do céu? Ah, que tá aqui. Vai, vai, vai. Monta nesse cavalo, vambora, bem. Celeira. Celeira, celeira. Acelera, vai, meu filho. Meu, agora travou tudo, bugou. Lascou, acelera, acelera. Acelera muito, acelera. Que isso, tropa? É isso mesmo? O cavalo tá flutuando nas pedras, olha isso. Meu amigo João Cana Brava. Bom, enfim, tropa, vamos continuar fazendo sala de cartão aqui, ver se a gente consegue pegar mais C4, né? Enquanto isso, como eu falei pra vocês, tá farmando, tá queimando os minérios lá, tá, tropa? O sulfur. O restinho de sulfur que eu tenho, né? Vai dar pra fazer 12 C4 só, tropa. Não dá pra fazer mais que isso, não. Mas como eu falei pra você, eu tenho que farmar 500 de explosivo, né, tropa? Isso vai dar mais ou menos aí 50k de... Deixa eu matar logo esses boot ali, que é da bazuca, é? Quase que eu morro. Vim lá de cá pra matar ele, tropa. Vou precisar de 500 de explosivo, né, tropa? 600 de explosivo, na verdade. Morreu, boa. Então, 600 de explosivo vai dar mais ou menos aí 50, 60k de sulfur, né, tropa? E com um baú, galera, ele cabe exatamente... Bom, depois eu vou fazer as contas lá, mas se eu não me engano é 72k de sulfur ou 72k de ferro, né? No caso, a pedra e a madeira, ele vem 5k, então vai dar mais, né? Beleza. Vou matar esse zumbi tudo aqui. Vocês têm uma ideia, tropa? Eu sempre chego level 13, level 14 por ali. E aí depois disso eu já começo... Dá mais ou menos certo na hora de eu farmar, né, tropa? Começar a farmar. E eu sempre farmo de machado, tropa. Machado de pedra, machado de ferro, machado de steel. Eu gosto de machado de steel, né? Todo mundo gosta. Mas como não tem, eu farmo de machado de pedra mesmo, tropa. Não tem preguiça não, bem. Ó, veio rocket. Opa, mais uma C4. Boa, peitoral de... Peitoral não. Perneira de steel. Mas tá bom. 15 explosivos a menos pra fabricar, ó. O que mais tem aqui? Rastreadorzinho de 12, não vou usar. Também não. Rastreador 556. Vou triturar isso aí. Não vou usar isso não, tropa. Esse rastreador 556, ele é bom, galera. Ele é bom. Melhor que o rastreadorzinho de 12, né?
Na verdade, não é melhor, né? Eu prefiro o de idoso, tropa. Porque o de idoso, o cara não tem coragem de gastar bomba pra poder raidar, né? Pra quebrar ele. Daí ele fica lá incomodando o cara e dá tempo pra você restaurar a base ou fazer alguma coisa, né, tropa? Já o rastreador 556, o cara sabe que pode matar ele. Daí o cara já vai e mete bomba lá e quebra, né, tropa? Aí você fica com um rastreador a menos. E esses de idoso, não. O cara nem quebra. O cara fica só se pulando igual a gazela lá. Quando vai raidar a base. E outra coisa também, galera, esse servidor aqui agora, eu já não sei mais se eu vou ficar até o final dele, porque começou o servidor solo do lá, né, tropa? E eu sou BM, o servidor tem que gravar os vídeos pra vocês lá e tem que ficar cuidando do servidor também, né, tropa? Senão os platina vai trapacear. E mais uma vez falando pra vocês também, galera, ajuda a cuidar do servidor, tá, tropa? Qualquer coisa que você vê de errado, tira o printzinho, grava a tela ali. E aí quando o ADM estiver online, se o ADM não tiver, a vez tá trabalhando, você chama na rodada de guerra, o ADM tá lá, você vai e chama no privado. E conversa e manda o print, manda o vídeo, alguma coisa que você tiver de prova aí. Que daí a gente já bane lá, tá, tropa? Não tem como a gente ficar 24 horas no servidor cuidando, né? Finalmente, Platinos, chegando na base pra raidar, bem. E eu vou meter ele bomba no meio aqui, né, tropa? Ah, filha da mãe, o cara ficou online bem agora, tropa. Platino desgraçado, eu vou caçar, tropa, não tô nem aí. Tomar prejuízo e eu vou farmo de novo. Que você mais precisa, o planador buga. Ih, filha da mãe. Desgraçado, tropa. Olha isso. Tá titânio, tropa. Caraca, mas como é que eu não vi que tinha mais um teto ainda, meu Deus do céu? Caraca, tropa. Tem mais um teto. Mas é o último também, né? Galera, eu vou raidar essa base, tropa. Eu vou raidar. Galera, eu vou farmar pra raidar essa base, tropa. Eu vou esquecer de raidar aquela base lá que eu mostrei pra vocês no vídeo ontem e vou raidar essa base. Pra vocês terem uma ideia, ó. Agora eles vão upar o outro teto, né, tropa? Mas só tem mais esse teto aqui de titânio, ó. É 35 C4, tropa. 35 ou 36, né? Alguma coisa assim. Então, ó, mais 30 C4 eu conseguiria raidar esse aqui, tropa. Mais 30 C4 e 3 dinamite, né? Bom, galera, aqui vocês podem ver que o baú da minha base tá totalmente vazio, né, tropa? As portas tá queimando carvão já, tá? Ó, vamos ver. Dá 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 vezes 6, 36. Vezes 2, que é 2K de sulfuro cada minério. Quer dizer, 2K de sulfuro, né, tropa? Cada quadradinho. Então vai dar 72. É 72K de sulfuro, tropa. Vou ter que farmar agora. E vamos começar a farmar agora, né, Platinos? Ó, 2h19 da manhã, tá, galera? Tá de madrugada, vamos começar a farmar agora. 2h20 da manhã, né? Tô com 720 já de sulfuro. E vamos começar a farmar agora, Platinos. O certo, galera, é você ter uma barra daquelas que faz você correr rápido, tá? Uma coisa que eu uso aqui, galera, uma estratégia, é mudar o mapa pro lado da esquerda aqui, ó, e aumentar ele bastante, ó. Eu deixo 120, 125 ali no máximo. Aí, ó. Ah, outra coisa, dá pra você desativar também aqui, tropa, ó. O negocinho do recurso. Deixa eu só pegar esse sulfuro aqui. Dá pra você desativar o recurso também, tropa, pra não ficar mostrando esses... urtiga, fruta, silvestre, essas coisas, né, tropa. Porque às vezes ele fica na frente do sulfuro no mapinha e você não enxerga o sulfuro, né. Vem aqui, ó, mapa de recurso. Aí vem aqui se você desativa, ó. O galão também dá pra desativar. Não tem como desativar, tipo, ferro, pedra, essas coisas. Ficar aparecendo só o sulfuro, tá, tropa? Vai aparecer só os minérios. Mas não tem como você selecionar qual minério você quer que apareça, tá bom? Bom, agora aqui a gente vai ficar bastante tempo farmando, né, tropa? Lembrando, galera, eu tô farmando somente sulfuro, tá? Como eu falei pra vocês, galera, a estratégia é essa. Depois do quarto dia ali, tropa, depois do terceiro dia, o que você vai fazer? Você escolhe, você vai farmar só depois que você já tiver uma base pra raidar. E você vai farmar só a quantidade que você precisa pra raidar aquela base. Depois disso aí, você vai procurar outra base. E essa outra base, você vai fazer de novo as contas de quantas bombas você vai gastar. E você vai farmar pra raidar, pra conseguir essa quantidade de bomba que você fez as contas. Você não vai ficar farmando, galera. Ah, você não tem base nenhuma pra raidar, mas não tô sem nada pra fazer. Vou sair farmar. Não adianta fazer isso, tropa. Você vai acabar tomando raid, você vai estar farmando de escravo, né, tropa? Você vai ser o famoso escravo de jogos, farmar pro caixandó. Então você vai farmar pros outros, Platinos. Vai guardar loot na sua base, vai tomar o famoso prejuízo. E se você não farmar, enquanto você não tiver uma base pra raidar, o cara vai... Se alguém raidar você, se acontecer de você tomar o famoso raid, o cara vai tomar um prejuízo, tropa. No dia que ele te ver no servidor de novo, ele nunca mais vai querer te raidar, porque ele sabe que vai tomar prejuízo. Então o loot de raid que você tiver na sua base... É um loot que você já vai usar, porque você tá, já tem uma base marcada. Então você farmou e já usa o loot. Então o loot não vai ficar na sua base, Platinos. O cara vai conseguir no máximo ali C4 que você acha em sala de cartão, dinamite, essas coisas assim, que é pouca coisa, né, tropa? Rocket também, igual lá na minha base. Se o cara me raidar agora, a única coisa que ele vai conseguir pegar na minha base vai ser uma C4, 7 dinamite e 2 rockets de alta. É a única coisa que ele vai conseguir, tropa. Só que a minha base é 7 paredes de steel. Então imagina quantas C4 ele vai gastar pra poder raidar essa base. Vai compensar raidar? Não, tropa. Um dia que ele me vê no servidor de novo, ele nunca mais vai querer raidar essa base.
Você vai pensar, mas Alpha, se o cara raidar, não tem loot de raid, mas tem arma, tem roupa. Também não, Platinovski. Na minha base, galera, lá na base do bunker, lá embaixo, a única coisa que eu deixo de arma é 4 armas, tropa. Eu sempre deixo 4 M762, uma sniper, aí um lança-granada. Só, tropa, mais nada. E 4 par de roupa, tá? No caso, 3 par de roupa de steel, só. Isso aí é o lucro que o cara vai ter na base, tropa. Mas imagina a quantidade, tropa. 7 paredes de steel, o cara vai gastar 84 C4, tropa. Faz as contas, bem. 84 C4, galera, vai dar 1260 de explosivo. O cara nunca mais... Isso não é padrão, né, tropa? Porque você, cada minério desse aqui que você farma, cada pedra dessa, é 120 sulfur, tropa. Então o cara vai gastar muito loot, né? Um absurdo de loot aí, né, tropa? Bom, galera, agora tá ficando de noite já aqui no mapa. E é o seguinte, tropa, eu não quero ficar parado aqui esperando amanhecer pra começar a farmar de novo. E também não quero gravar vídeo de noite, né, tropa? Como eu já falei pra vocês, o vídeo fica horrível, né, tropa? A qualidade fica ruim, por causa do jogo fica muito escuro aqui. Eu não sei qual que é a necessidade disso, mas enfim, não tem uma tocha nem nada, né, tropa? Lá no Rush fica escuro, porém lá tem uma tocha, né, tropa? E tem as lâmpadas, as coisas que funcionam, né? Aqui tem as lâmpadas e tudo mais, é só bem feito. Então, galera, eu vou ficar farmando aqui e aí quando amanhecer o dia eu já volto com vocês. Ó, Platinovski, já tá amanhecendo aqui, bem, ó. Farmei 2, 4, 6, 8, quase 10 casas de sulfuro já, tropa. Já estamos indo na casa dos 10. Então, Platinovski, agora que eu vou... Como vai demorar um pouquinho ficar farmando, tropa, o que vai acontecer? Bom, eu vou farmar 10 casas de sulfuro aqui, tropa. E aí, eu... ó, o zumbizinho. Matar esse daqui também, ó. Sempre é bom pegar, galera. Ele dá 200 de steel, de sulfuro, né? 200 de enxofre, dá bom demais. Deixa eu pegar mais um aqui. É aproveitar, galera, vou ficar respondendo pergunta aqui de vocês, tá? Vou lendo comentário aqui no vídeo pra vocês e já vou respondendo aqui também no vídeo. Uma pergunta que todo mundo faz, né, tropa? Alva, qual é o celular que você joga? Eu jogo hoje, galera, no ROG Phone 5S, tá? Roda o Leste legal? Roda sim, pessoal, porém esquenta, tá? No Leste, galera, até computador, meu PC mesmo, que é um PC próprio pra jogo, se você jogar Leste, ele esquenta pra caramba, tropa. Então, é o Leste, o problema não é o celular, tá, tropa? O problema é o próprio jogo mesmo, que é... Não é mal otimizado, ele simplesmente não é otimizado, né? Pra ser mal otimizado, ele tem que ter uma otimização, e o Leste não tem esse tipo de coisa. Mas enfim, Platinovski, vamos parar de ficar falando do Leste e vamos começar a falar de alguma coisa que presta, né, bem? Platin! Ah, o Leste não presta não, Platinovski? Ó, quase dando uns 10k de sulfuro já, tropa. Lembrando que eu comecei a farmar às 2h20, tá? Como eu falei pra você, galera, tô farmando de machado, tropa, mas é só até subir o level 15, tá? Depois que eu subir level 15, aí eu vou farmar de 12, tá, galera? A 12 é você dar uma dosada só no minério isso aí. É super rápido, ó, já deu 10k de sulfuro. Vambora pra base, tropa. Vamos ver agora mais ou menos que hora que é, né, tropa? Olha lá, ó, 3h05 da manhã, tropa. Então, mais ou menos aí 40 minutos, tropa, 35, 40 minutos, eu consegui farmar 10k de sulfuro. Lembrando, galera, isso aqui é no machado, tá? Que demora um pouquinho mais, tem que dar 4 machadadas e demora você chegar nos local, né? É, mas agora quando eu chegar level 15, tropa, eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar a 12, vou farmar de 12 e vou pegar também aquele bastão que você corre rápido, tá? Aqueles bastão de velocidade. Então você vai, com a 12, tropa, você consegue diminuir quase duas vezes a velocidade que você farma. Então se eu gastei 10k de sulfuro, eu gastei aí 40 minutos, com a 12 e aquele negócio, o bastão que corre rápido, você consegue farmar 20k de sulfuro nesse mesmo tempo, tá, tropa? Ou seja, 10k de sulfuro você consegue farmar em 10 minutos, 20 minutos. O que é super mega rápido, né, Platinovski? E aí, Platino, pra você encher um baú de sulfuro disso aí, galera, é muito rápido, galera. Ó, na hora que eu começar a farmar de 12, tropa, eu acredito que até umas 7 horas, eu comecei às 2h20 da manhã, 2 horas da manhã, né? Eu acredito que até às 6h30, mais ou menos, 7 horas da manhã no máximo, eu já vou estar com 72k de sulfuro, tropa. O baú de sulfuro aqui inteiramente cheio, né? É só você começar a farmar platina e não parar mais. O que eu não entendo, tropa. Os platina entra no servidor, eles começam a farmar, ele farma 2k de sulfuro. Aí fica, nossa, Alpha, já vou sair do servidor, eu farmei muito já. Aí, ó, tem uma base boot aqui, tropa. Vou lá na base buscar banho, vai dar ela. Essa aqui ela tem só o gabinete, mas só que ela tem... Tem o luxo do gabinete, né, tropa? Tem steel, eu preciso de steel. Se tiver 2k de steel ali, tá bom. Eu vou fazer 10 bomba óleo, aí eu já vou voltar lá. Vai, vai, vai. Duas. Bom, vou fazer 10 bombolas aqui, tropa. Eu já volto. Bom, Platinovski. Ih, meu Deus. O cofre já bugou de novo. Caramba, bolas. Esse bug do cofre aqui, tropa. Eu vi um comentário do Platinovski ali. Ele só buga, galera, se você pegar alguma coisa do cofre e guardar direto no baú, tá? É só você tirar do cofre e colocar na mochila pra depois colocar no baú. Aí dá certo. Não fica bugando assim. Bom, vamos lá, galera. Vamos raidar logo esse negócio aqui. Tem uma base aqui perto. Opa. Tem um cara ali, ó. Olha lá. Ah, pratinho desgraçado. Cadê a 12, quer dizer? Tô com a 12, galera, que dá mais dano, né, tropa?
encher a vida, né? Pra ir lá ruxar nos latinos. Porque ruxar no cara de sem vida, né, tropa? Não adianta nada. Latino, tô chegando aí, bem. Olha, me lasca, ele bomba. Dá-lhe que dá-lhe, Platinovski. Raida isso pro Alfa, vai. Muito obrigado, viu, Platinovski? Não preciso nem gastar meu loot. Ele colocou a escada ali, ó. Será que ele já raidou? Tá pegando loot? Deixa eu matar ele logo, né, tropa? Senão ele vai pegar o loot do Gabriel, colocar no cofre e já era. Eu preciso do steel. Platina! Surpresa, tome. Oxe, não morreu não, é? Ah, se fosse eu teria morrido na hora, tropa. A Platina já sumiu? Que isso? Volta aqui, bem. Olha lá, Laila. Voa, Cinderelo! Voa, Imortandelo! Aonde você vai, milho cozido? Você não vai fugir do Alfa, Platino. Não adianta. Ó, já desceu bem aqui, ó. Atrás da árvore, quer ver, ó? Platino! Olha lá, tá atrás dessa árvore aqui, tropa, ó. Ele tá rilando, ó. Coitado, ele tá com 5 de vida no máximo. Olha lá, ele lá, ó. Tá rilando vida, ó. Só voltar aqui. É só uma na boca dele aqui, na nuca. Agora já era, bem. É, Platino, surpresa de novo. Droga, errei. Poxa, não contou dano, né? Leixe, dei bosta, ela foi bosta de novo. Ih, bugou o planador. Vai, que desgreta. Conta dano, pelo amor de Deus. Ô, Blast, desgraçado. É, Platina, agora você morre. Toma, morre igual bosta. Platina, respeitou, Alfa, bem. Coitado, Platina. Ó, use. Platina, pelo amor de Deus. Vira pra trás e atira, Platina. Usa a cabeça. Larga de medo, Platina. Deixa de ser medroso, bem. Você poderia muito bem me matar, Platina. Tô sem roupa, sem nada. 130 de vida. Meu Deus, Platina, vira pra trás e regaça. Mete bala, bem. Mata o Alfa, Platina. Olha, já. Meu Deus do céu. Esse planador tá complicado, viu, tropa? Last Day Boss, Warfare Boss de novo. Antes era Last Day Bug, Warfare Hacks, né, tropa? Agora é Last Day Boss, Warfare Boss de novo. Que ô joguinho lixo, viu? Mas, Alfa, por que não para de jogar? Para de jogar pra jogar o quê, Platina? Tem outro jogo? Não tem, bem. Ah, mas tem o Project Evo. Ah, vamos! Tem Project Evo, tem outro jogo. Sim, Platinho, Project Evo é um dos melhores jogos. O problema é que eu tô esperando... Ah, eu tenho, aproveitando também, vi muita gente perguntando, né, aproveito, a respeito do Project Evo. Ah, vai parar de postar o Project Evo? Não, galera, não vou parar de postar o Project Evo, tá? Eu só não tô gravando agora por causa da atualização, tá? Se não me engano, dia 12 agora vai ter atualização. Não vou dar certeza, tá, galera? Que da outra vez eu já falei pra vocês que ia ter atualização e acabou não tendo, tá? Enfim, Platinho, ó, tá... Pra quem tá jogando Project Evo sabe que tá impossível de jogar, né, tropa? Nós que é BR. Por causa de lag do servidor, né? E aquele sistema de Ember lá também, tropa, não colou muito bem. Eu realmente não gostei. Achei uma coisa meio ruim, né, tropa? Você raidar a base, só tem base que não tem loot. Enfim, você acaba perdendo tempo, né, tropa? Pra quem grava conteúdo é meio complicado. Tem assim que acabar essa que vem a atualização aí. Eu já vou voltar a jogar o Project Eve e trazer vídeo pra vocês aí todos os dias, tá bom, tropa? Bom, vamos embora pra base, galera. Eu tô quase terminando, ó. Mais 10 casos de furo aqui já praticamente. Eu acho que eu vou terminar de farmar primeiro pra depois ir pra base, tropa. Não, não vou arriscar não, galera. Vamos embora pra base logo. Bom, Platinum, eu tô farmando aqui, galera. As últimas pedras de sulfuro, ó. Como eu falei pra vocês, né, galera. Agora porque eu tô com machado, tá, tropa. Mas eu tava até agora farmando de 12, tá. Como eu já tava com level 15. Então pra mim não compensa mais ficar farmando aí de machado, né, tropa. E eu tô também com o bastão de correr rápido, galera. Ó, você pode ver que o bastão faz você acelerar muito. Então é muito super rápido, tropa. E vou mostrar a hora aqui pra vocês, viu, galera? Como eu falei pra vocês, até umas 6, 6 e meio no máximo, eu já teria aí com esse... Com os minérios tudo cheio, né, tropa? O baú cheio de sulfuro até as 6, 6 e meia da manhã. E deu exatamente nessa hora, tropa. Agora são mais ou menos as 6 horas da manhã. E eu já terminei de farmar, terminei de encher o sulfuro. É, o baú de sulfuro, tropa. É 72k de sulfuro, tá, galera? Isso aqui, olha. Baúzinho cheio. E lembrando, tropa, isso aqui é no servidor padrão, tá, tropa? Cada minério... É 120 de sulfuro, cada pedra de sulfuro, né? Dá 120 de enxofre só. E eu tô jogando solo, tá, tropa? Isso aqui é muito rápido, galera. Isso que eu peguei só meio dia, tropa. Eu peguei, ó, desde as 2 horas da manhã até as 6 e meia da manhã. Então, olha a quantidade que eu fiquei farmando, tropa. Muito rápido. Pra você encher 2, 3 baús desse aqui, é super rápido, tropa. Isso no servidor padrão. E no servidor que é 3x, que é um servidor Blood, ou no servidor mod, tropa. Olha lá, 6 e 15 da manhã, ó. No servidor Blood ou no servidor mod que a gente cria, coloca 3x, 5x, galera, você enche 10 baús desse aqui, ó, é muito rápido, tropa. Pra quem gosta de farmar, que nem eu, por exemplo, eu amo farmar, galera, isso aqui é muito fácil de fazer, você farmar, por isso que eu sempre domino o servidor e raio do base fácil. No servidor 1x, galera, que é o servidor padrão esse daqui, eu encho um baú em 4 horas, por exemplo. Se for isso aqui, eu demorei, tá, tropa? Porque eu, no começo eu fiquei farmando de machado, tá? Mas no servidor Blood, que é 3x, eu encho 3 baús em 4 horas, tropa.
Então é muito fácil, muito rápido. No servidor 5x, que é um Fúria, por exemplo, esse dá pra encher 5 baús nesse mesmo tempo, tropa. Ou menos, né? Porque no caso você farmar de 12. Aí tem uns Maria preguiça sem futuro na vida, né, tropa? Aí fala que tem alguém no servidor ajudando o Alpha a farmar, né? Ou no servidor Mordor, o ADM tá ajudando o Alpha com loot, né? Esse tipo de coisa.